Nesse vídeo, eu vou recriar o Minecraft clássico inteiro dentro do Minecraft 1.20. E depois eu vou chamar alguns amigos youtubers pra avaliarem o jogo e sentirem a nostalgia. Atualmente o Minecraft é assim. Mas há 15 anos atrás, o Minecraft era exatamente desse jeito, cara. Olha a diferença em tudo, mano. Nos gráficos, no inventário, nos mobs. E até o mundo dessa época era limitado, mano. Mas apesar da versão clássica do Minecraft ser bem... mal feita, pra ser bem sincero, muita gente ainda tem saudade dela. Klaus, eu queria te perguntar, cara, quando você começou a jogar Minecraft? Acho que em 2015. Então você não começou a jogar tão antigamente assim, né? Não. Eu comecei em 2011. Caramba, você então é muito antigo, rapaz. 12 anos atrás. Sim. Eu tenho uma pergunta pra você. Você tem saudade do Minecraft de antigamente? Ele era mais esquisito, assim, tipo, jogo de terror, dava medo, tinha que fugir dos zumbis, tá ligado? Fazer casa na árvore. Era dois jogos basicamente diferentes, né, Autônimo? Muito, muito. Hoje em dia é tudo mais coloridinho e tal, mas dá pra fazer mais coisa, pelo menos hoje em dia. É verdade. Ó, eu tenho. Quer dizer, foi em 1.7, né? Acho que foi em 2015. É, rapaz. É bem diferente, não era? Nossa, muito diferente. E é exatamente por essas respostas que eu vou recriar a versão clássica do Minecraft na versão atual. No Minecraft atual, o mundo do jogo é basicamente infinito. O mundo só acaba quando você chega na coordenada 30 milhões. Mas no Minecraft antigo não era assim. Você podia clicar pra gerar um novo nível. E você podia escolher o tipo de mundo que ia ser e até mesmo o tamanho dele. Sendo o tamanho normal, o padrão do jogo, de acordo com a internet, a área do Minecraft clássico era de 256 por 256 e a altura máxima era de 64. E pra me ajudar a criar um mundo desse jeito, eu encontrei esse mod chamado Modern Beta, que é basicamente um mod das novas versões que permite você recriar o estilo dos mundos antigos nas versões atuais. Eu acabei de baixar o mod aqui, mano, e vamos fazer um teste, cara. Pelo que eu entendi, a gente tem que vir aqui na seção de mundo, e aqui, cara, a gente seleciona o tipo de mundo Modern Beta, que é basicamente do mod. Daí, clicando aqui em personalizar, a gente pode escolher que tipo de mundo a gente quer, mano. Se a gente quer o mundo da beta do Minecraft, se a gente quer o mundo da alfa, da InfDev, tem até a Pocket Edition. E é claro, o que a gente quer? O Minecraft clássico. Bom, vamos usar esse modelo, vamos criar o mundo e ver o que acontece. E tá, de primeiro parece um mundo normal, mas se eu me distanciar, olha isso, velho. Realmente que nem no jogo original, velho. Tem aqui a água com bedrock separando completamente o mundo. E não só isso, velho. O próprio estilo do mundo também se parece muito mais com esse antigo, cara. E como vocês podem ver, é bem mais bugada, bem, todos os terrenos. Tem muitas árvores e ele é do nada esquisitamente reto em várias as partes. E isso o jogo conseguiu emular muito bem, velho. Olha pra isso aqui, cara. Ficou muito bom, mano. Mas ainda faltou mais uma coisa pra eu checar. As cavernas. É que as cavernas antigas eram basicamente isso daqui, velho. Super escuras, tinham essa lava super antiga, um pouco de água também. E eram basicamente canais infinitos, mano, que você ia andando sem eles nunca acabarem, cara. E uma curiosidade é que a bedrock não existia no fundo do mapa nessa época. Então se você começasse a cavar pra baixo pra sempre, você caía na lava. O que foi exatamente o que esse mundo fez, velho. Colocou lava por todo lugar, velho. Olha que isso, velho. E o estilo das cavernas também ficou muito parecido com o do Minecraft clássico. Só pedra e terra por todo lugar. Mas isso é óbvio, né, cara? Esse mundo ainda tá longe de se parecer com esse daqui. Isso porque o gráfico da madeira, da folha, da grama, da areia, era completamente diferente. Olha pra isso, mano. Mas isso vai mudar. Porque eu acabei de achar uma textura que promete transformar o Minecraft 1.20 em como ele era antigamente. Eu não vou nem perder tempo, rapaz. Eu já vou baixar. Esse é o antes. Esse é o depois. Ficou tudo quase perfeito, velho. A grama tá da cor de antigamente. As folhas estão que nem antigamente. Até o mato tá que nem antigamente. Essa água tá feia. Essa lava aqui embaixo tá horrorosa, como sempre. E o melhor, mano, até os sons foram alterados. Se liga no que acontece se eu pular dessa montanha, mano. Ouviu esse som, cara, de antigamente de quebrando meu osso? Eu tenho certeza que meus amigos vão pirar com isso, cara. E depois de atualizar a textura da areia e mexer na render distance, o resultado tá muito incrível, velho. Mas ainda falta muita coisa pra gente mudar pra deixar o Minecraft igual de antigamente. Só que antes, eu queria falar que essa versão antiga tem uma coisa de muito ruim, mano, que infelizmente não tem nenhum jeito de você zerar o jogo, mano. Porque nessa época do Minecraft não existia o fim e nem nenhuma estrutura. Mas pra versão dos youtubers jogar
jogarem. Digamos que eu coloquei bem aqui embaixo do mundo. Exatamente, rapaz, uma Stronghold, que tem até a textura antiga do portal do Ender, velho. Olha que da hora. Tudo no Minecraft clássico começa quando você cria um novo mundo, você nasce nessa mini casinha. Então vamos rapidamente construir uma casinha dessa, cara, pro jogador começar. Tá construída e você nascia, basicamente, com um isqueiro na mão e com dois baús do seu lado que não tinha nada. E vocês estão percebendo aqui embaixo que eu não tinha barra de fome? Pois é, nessa época também não tinha isso. E baixando um mod intitulado de removedor de fome pra 1.20, eu consegui fazer essa mesma experiência. Olha isso, mano. Tá muito igual o Minecraft clássico, velho. E a primeira coisa que você deve estar pensando em fazer é sair simplesmente correndo pra encontrar uma árvore. Só que aí que tá, rapaz. No Minecraft antigo, a gente ainda não tinha opção de correr com o nosso personagem. Essa era a nossa velocidade máxima. E utilizando esses command blocks, eu posso basicamente desabilitar qualquer tipo de corrida no Minecraft 1.20. Aqui tô eu andando normalmente, se eu tentar correr... Gente, eu não sei se vocês estão percebendo, mas eu tô tentando correr. Então simplesmente não dá pra correr, mano, muito da hora. Mas aí que tá, rapaz, até mesmo a ação de pegar madeira antigamente é diferente. Ao invés de você receber esse tronco de carvalho, antigamente, quando você quebrava madeira... Exatamente, rapaz, já vinha madeira normal. Olha que doideira. E tudo que eu tenho que fazer é colocar esse command block. Ele basicamente transforma o item dropado que eu escolhi, como por exemplo, terra, que eu escolhi aqui, em um outro qualquer. No caso, eu escolhi que a terra vai virar um diamante. Então vamos fazer o teste. Se eu quebrar a terra, ela automaticamente vira um diamante, mano. Olha que da hora, cara. E isso só funciona com a terra. Os outros blocos dropam normal. Agora, eu não quero dar diamante de graça pra galera, né? Então deixa eu trocar isso aqui pra madeira, pra isso aqui tá funcionando, que nem a versão clássica do jogo, olha só. E eu vou fazer isso com mais alguns outros itens, como por exemplo o ferro, que nessa versão dropa, ferro bruto. Aí é só eu fazer a mudança com esses itens. Vamos então fazer o teste. E perfeito, cara. Só que já com madeira, chegando na crafting table, a gente já tem outro grande problema. Que a gente consegue craftar itens, mano, como por exemplo, sei lá, um barril, que não existia nessa versão, velho. E apesar de ele tá com uma textura clássica, por causa do resource pack, eu não quero ninguém craftando item que não existe. Tudo que eu preciso fazer, rapaz, pode parecer muito complexo, mas não é. É criar basicamente um datapack que deleta a receita de um item. E no caso, eu quero o barril. Eu salvo, dou reload no meu datapack. E agora, como vocês podem ver, simplesmente não existe mais a receita do barril. Mesmo se eu fizer ela, nada sai daqui. Então eu passei um tempo colocando uma lista de todos os itens que não poderiam ser craftados. E foi muito item, velho, pelo amor de Deus. E agora, rapaz, olha com as mudanças. Se eu quiser fazer um barco, eu não consigo. Se eu quiser fazer um balde, eu não consigo. Se eu quiser fazer uma placa, eu também não consigo. Eu só consigo os itens que tem nessa versão. Da hora, cara. Agora sim, a gente tá começando a ficar muito parecido com a versão antiga, mas a gente tem um problema. Primeiro é que a Stronghold não se parece nada com uma Stronghold antiga, velho. Da versão clássica. Então a minha ideia é basicamente trocar esse bloco aqui por cobblestone e esse bloco de tijolo de pedra também pela cobblestone de moss. E agora sim, mano. Olha pra isso, cara. Toda a Stronghold tá com um visual bem mais antigo, velho. Agora sim me convenceu, cara. O segundo problema, cara, é que não tem nenhum Enderman pra gente poder matar. Pra gente tá preenchendo esses olhos do fim pra acender o End. Desse jeito. Então eu criei essa receita customizada, rapaz, que pra você fazer um olho do fim agora, você precisa de 4 diamantes e 1 de ouro. Ou seja, pro youtuber conseguir sobreviver a esse mundo, ele vai ter que encontrar 4 diamantes nessa bagunça aqui, encontrar o portal do fim e zerar o jogo. Será que eles vão conseguir, mano? Klaus, agora chegou a hora de revelar o que a gente vai jogar, rapaz. Basicamente, eu criei o Minecraft clássico inteiro dentro do Minecraft 1.20. Sim, o Minecraft clássico inteiro. O jogo inteiro. Ah, não. Sim. Igual. É 90% igual. Eu quero ver. E eu deixei um jeito de você zerar. Você vai ter que tentar zerar. Sério? Sim. Não, vambora. Mas pera aí que ainda faltam umas coisinhas pra arrumar, rapaz. Eu já volto. E eu adicionei mais algumas mudanças pra deixar o Minecraft ainda mais parecido com o clássico. Por exemplo, adicionei um mod que com esse comando, Game Rule, combate antigo, verdadeiro, você deixa o combate antigo igual de 2009. Uma coisa estranha da versão antiga, que eu não sei se vocês perceberam, é que simplesmente o nosso personagem não tem mão. Só aparece alguma coisa aqui do lado quando a gente segura um item, cara. Caso contrário, não aparece nada. E usando esse mod chamado Esconder Mãos, eu consegui basicamente o mesmo efeito, cara. Olha só pra isso, a minha mão não aparece mais, velho. Que da hora, cara. Então esse aqui é o Minecraft antigo e esse aqui é o Minecraft que eu criei. Simplesmente ficou muito parecido, velho. E agora vamos ver o que os youtubers acham
sabiam disso e se eles realmente têm saudades do Minecraft antigo. E seja bem-vindo, Klaus, ao Minecraft clássico da 1.20. Mano, tá igualzinho. Abre o baú, Klaus, abre o baú. É qual que é um dos dois dividido aqui? Pois é, exatamente. O baú nessa época era assim, dividido. Ah, tá, tem o cogumelos. Não sei se você ouviu o som, mas até o som é antigo, tá? Ah, verdade. Ai, que da hora. Aí vai descobrindo aí o mundo, rapaz. Tá. Eu não sei se era pra pegar, mas eu levei os cogumelos, tá? Pode levar os cogumelos. Nossa, mas o que que é isso? Ô, pra começar que a corrida tá bugada, mas tá tudo bem. É, então tenta correr parado no chão. Corre. Tu não consegue correr. Porque antigamente não tinha sprint, né? É verdade. Sempre que eu tento correr, eu sou travado, mano, pelo tempo. Sim. Nossa, e, rapaz, que maneiro. A árvore tá cortada aqui pelo teste. Deixa eu devolver a árvore. Ô, e aqui tem aqueles minérios esquisitão? Aquele ouro que parece uma tigela? É, você vai ver as coisas, Toro. Não vou te dar spoiler não, rapaz. Nossa, mano. Mas como é que eu zero isso daqui, Problems? Nessa época eu acho que nem tinha The End. É, não tinha The End, mas digamos que eu adicionei uma Stronghold aqui nesse mapa, tá, Tony? Basicamente aqui, ó, Klaus. Ah. Você sabe que nessa época nem End tinha, né? Sim. Mas eu adicionei uma forma de zerar o jogo, tá bom? Ok. Então você pode conseguir. Calma que eu preciso da minha primeira etapa, né? É. Pô, como é que eu regenero minha vida? É, então. Você lembra que antigamente, ó, Klaus, não sei se você sabia, né? Mas antigamente, você comia, não enchia a barra de fome. Ganhava vida automaticamente, entendeu? Ah, nossa. É assim que você vai ter que fazer, pois é. Mas cada madeira dá uma plank? É, então, nessa época era... Nossa, que horror. Era mais difícil. Dava plank direto, não sei se você sabia disso. Nossa, eu não sabia, mas dá uma plank. É, pois é. Na verdade, antigamente dava mais, né? Mas eu não consegui programar isso aí, não. Então tem que ficar difícil, peço perdão. Eu preciso quebrar uma árvore inteira pra fazer só a crafting table? Basicamente. É, isso aí já é um pouco chato. Recomendo você fazer um machado logo. Porque demora, né? Sim. Inclusive, Tônigo, você deve estar pensando como é que você vai fugir daqui, né? Se tu olhar na crafting table, vai ter um item diferenciado, uma receita diferente aí que pode te ajudar. Deixa eu ver, tá? O olho do fim é com diamante e com ouro. Isso, eu deixei desse jeito aí pra você poder sair do jogo, né? Eu não tenho Enderman nessa versão. Ixi, eu tô nem Nether, não tem nada. Mas eu tô vendo que tem uma barra de chocolate flutuante gigantesca ali, ó, é a nave alienígena. Então, Tônigo, você nem consegue chegar lá, tá bom? Porque assim, não sei se você sabe, mas o mundo naquela época só vai até aqui. Você tá o limite de altura, né? É, o mundo tinha de 64 blocos, tanto pra cima quanto pra baixo. Que é isso? E aí aumentou pra 256 e depois pra 320? Exatamente. Então lá, ó, fora do mundo, tá os comandos pra fazer isso aqui funcionar. Então a gente tá numa simulação, Probs. Exatamente. Confirmado. Não, é uma simulação, rapaz. A gente tá no Minecraft 1.20 e parece o Minecraft clássico, pô. É o sonho. É tipo assim, o Tônigo na 1.20, ele foi dormir e ele acordou aqui, nesse pesadelo. Exatamente. Um pesadelo mesmo. Nossa, 4 diamantes, uma barra de ouro, que sofrência. Boa sorte, Glória. Boa sorte. Nossa senhora! Vai ter que minerar esse Minecraft aqui, rapaz. Mas não sei se você sabia, nessa época spawnava mais minério, rapaz. Então talvez seja até mais fácil. Sim, sim, sim. Ah, não, então tá bom. Tirando o fato que eu tenho 4 corações e não corro direito. Ah, isso. Essa... Ó, vou te dar uma ajuda, Cláudio. Sei que você tem pouca madeira, rapaz. Você pode fazer esse cogumelo aí e virar comida, entendeu? Sacou, né? Tá com a ideia, né? Entendi. Tá, estou equipado para minhas aventuras cavernosas. Aqui não sei se você sabe, né? Mas o mundo não é infinito, não. O mundo tem uma barreira. É mesmo? Então você tá limitado, rapaz. Sim. Era literalmente um quadradão só. Achei meu primeiro minério. Boa, rapaz, boa. O que parece que tem algo escondido aqui? Não botei nenhum segredo, não. Minecraft normal. Nossa, pedra é muito feia. Meu Deus! O Klaus tá procurando por trap aqui, é só um carvão, rapaz. Ô, foi mal. Aí a pedra pra você ver. Obrigado, nossa senhora. Ô, eu vou tomar dano de propósito, mano. Eu sei que eu preciso zerar o Minecraft, mas eu preciso fazer isso. E todos os sons estão trocados, ô Tônigo. O baú, a porta, o esqueleto antigo, meu Deus do céu. Eu acho que eu já tenho madeira o suficiente. Meu único problema aqui é comida, mas eu acho que, né, foram implantados cogumelos aqui nessa dungeon pra me salvar. Sim, tem cogumelo aí dentro, rapaz. Ok. E eu acho que eu preciso minerar já? Acho que é bom. Pra conseguir os ouros e os diamantes pra fazer o olho do fim, né? Perfeito. Você não colocou, por acaso, zumbis, monstros pra me atrapalhar aqui? Eu coloquei. É, então, naquela época eu não tinha, mas eu tive que botar pra ficar desafiador isso aqui, né? Então eu já tenho que entrar aqui pra dentro da... Ó! Chega a dar um prazer pegar pedra aqui, mano, nessa versão. Pedra não é nada... Que isso, caverna? É, tinha... As cavernas aqui eram bem esquisitas, tá, Tônico? Caverna minúscula, mano. E uma das coisas que eu fiquei
muito feliz de voltar, ó, Cláudio. Você que jogava em 2015. É o combate, rapaz. Nossa, esse era brabo, tá? Esse era bom. Você vai clicar infinito no zumbi quando você for pras cavernas. Nossa. Tô animado pra ver isso aí. Não morro nunca para um mob. Se eu morrer ao decorrer desse vídeo, isso nunca foi falado. Tá? Se você morrer, você perdeu, tá bom? Só precisa de uma caverna agora, só isso. É, a caverna aqui não sei se você vai achar, não. Vai ter que fazer da maneira clássica, como entendeu? Como assim? Não tem, não tem caverna nesse Minecraft? Tem caverna, só que elas não vão pra fora. Ah, entendi. Bom, lá vamos nós, né? É, não tem outra opção, né? Vambora. Nossa, pera aí que eu não vou cavar reto pra baixo, não. As cavernas eram tudo assim, Klaus. Era tudo fechadinha, cara. Era horrível, velho, de navegar. Nossa, que horror! Até a iluminação é ruim, sim. Eu tenho uma tocha e muita esperança. Ô, Provis, como é que você se sente sendo o cinegrafista do meu fracasso, mano? Eu tô muito feliz. É, tem um Creeper. Tem um Creeper, não, calma. A explosão dele é boa, Tônico. Deixa eu ver. Explode, Creeper, explode, Creeper. É que eu tô entrando no... É, ele não quer explodir. Ele não... Quê? Já tá... Ué. A geração de mundo disso aqui é incrível, né? Tem um diamante aqui já. Eu preciso de ferro, mano. Eu não encontrei nem ferro ainda. Mano, pior que era assim, Tônico. Tipo, o diamante, ele podia nascer literalmente... No meio de uma montanha. Na primeira camada. É? Não tinha essa coisa de gerar mais embaixo naquela época. O carvão, check. Agora, o ferro é complicado mesmo. Aí, achei ferro. Com bem eu tô nesse desafio, Problem. Você chegou a chamar mais alguém pra tentar fazer essa speedrun aqui na Alpha? Chamei. Você tá jogando junto com o Klaus, rapaz. Mas eu não posso dar spoiler, não. Boa sorte. Ah, mano, você não pode nem me falar o tempo dele, mano. Não, não posso. Nossa, isso aqui é gravel? Sim. Nossa senhora. Aí, estourei já, fi. Não sei se você sabia, mas nas versões antigas, você sabe como é que você esquentava o ferro? Como assim? Não era fornalha? Tem algo diferente? Sim, ó. Sabe como é que era? É que eu não consegui implementar, infelizmente. Aí você nascia com isqueiro na mão, você fazia isso, tacava e literalmente saía assado. Sério? Sim. Nossa senhora. Não, mas aí já tá ficando sacanagem. Não, era literalmente isso. O norte era meio esquisito. Tá, tem como ir pro Nether nessa... O que você acha? Acho que não. Não tem nem como fazer balde, Klaus. Eu desabilitei. Então sabe, resta uma picareta aqui mesmo. Eu sou bom de localização. Aí, tem que... Eita! É, vai com calma. Tem que cavar em segurança mesmo, Tony. Não, não, não. Eu quero combate, mano. Eu quero combate com zumbi ou com creeper. Ó, oh, tô escutando. É ali embaixo. A situação tá ruim aqui embaixo. Prefiro ficar aqui em cima, né, mano? Em segurança. Tá bom. Não, mas você deu azar, rapaz. Porque nessa caverna não tem nada. Tem nada. Absolutamente nada. É, rapaz. Era mais escasso que as situações antigamente, a gente falar. Ah, não, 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 não. Tônigo, come a sopa, Tônigo. Cadê a sopa, rapaz? A sopa eu não fiz, mano. Faz a sopa. Ah, e a comida recupera direto a fome, sim, né? Sim, antigamente era assim, rapaz. Recupera a vida automaticamente. Isso é uma vantagem. Sim, pra batalha você recupera na hora, rapaz. Encontrei. Ah, Tônigo, agora você já tem picareta aí, rapaz? Sim, o problema vai ser sair vivo dessa caverna agora. É, calma. Pior que literalmente você passou por do lado de um ferro. Eu passei, mas é que tá escuro, então não dá pra enxergar. Vamos ver a esposa do Creeper. Olha lá, rapaz, vai ter que subir de volta, vai lá. Agora você tá na caverna boa, hein, Cláudio? Meu Deus, finalmente. Até vi um negócio diferente aqui, hein. Negócio diferente? Eu me interesso por negócio diferente. Cadê o negócio diferente? Procura aí, rapaz, procura aí. Nossa, que lava feia. É, inclusive, Cláudio, não sei se você sabia, cara, mas nesse mundo aqui não tem bedrock, não. Antigamente, ao invés de bedrock, tinha só uma camadona de lava lá embaixo. Você cavar, ó, aqui, ó, esse buraco aqui. É uma mega caverna. É só pra lava, rapaz. É? É só lava embaixo? É só lava, ao invés de bedrock é lava. Então não cava muito pra baixo, não, que já sabe. Sabe, né? Ah, mas daí eles estão certos, é tipo o centro da Terra, né? Sim. É verdade, até mais realista, né? Olha aí, olha quantos... Eu juro que eu não botei nenhum desses ferros, porque era assim mesmo antigamente, maluco. Eu tô aproveitando. Você não acha nada, aí quando você acha um, você tem um milhão. Por que esse corredor é extremamente sinistro aqui? Eu não sei, Klaus, a geração de mundo aqui era bem esquisita. Nossa, cara, que vai ter um Herobrine se eu virar essa esquina aqui? Tá, tem não, tamo bem. Ainda não, ainda não lançou ele, não. Nossa, aquele esqueleto ali ser vivo vai ser um problemaço. Sai. E olha esse barulho de tiro, cara, muito antigo, mano. É, não tem vida. Olha o combate. Esse combate é melhor. Solado. Eu juro que se fosse um combate novo, eu tava morto. Finalmente, eu vou poder pegar o meu diamante que eu encontrei de primeira aqui, mano. Foi muito sortudo. Não, foi sorte mesmo, velho. Espero que tenha mais embaixo desse aí, né? Ah, e o ouro, mano? É, vai ter que achar ouro também, rapaz. É um ourinho só, né? Não deve ser muito difícil, não. É que você não foi em nenhuma caverna grande também. Eu encontrei dois. Ah, falta mais dois. Vai ter que procurar outra caverna, rapaz. Não tem jeito. Quero ver, rapaz. Agora você vai pro combate, hein? Lembra que é hardcore, rapaz. Se morrer, perdeu. Nossa, mas podia não ter 15 bichos. Calma, olha o plano. Nossa, falhou, estão se enfrentando lá. Falhou. Falhou o plano muito rápido. Ai, Creeper, pode ir, parceiro. Vem então. Nossa, tem muito bicho aqui, Klaus. Meu Deus! Tem muito bicho aqui. Meu Deus, você tem muito bicho! Que isso, cara? O homem com o plano. Nossa, mas não é só aí, não. Qualquer lugar escuro. É, rapaz, você ficou tanto tempo aqui que o spawnou tudo aqui, cara. O mundo é limitado, né? É, recuperar a vida automaticamente na hora até que é bom, né? É, é bom. Ficar esperando curar. Tô bem. Um Creeper escondido aí, rapaz. Tô bem.
Finalmente. Tá, eu tenho... Meu Deus, calma. Posso ter mais? É só não ter... Droga. É só não ter esqueleto aqui. Eu tenho 4. Finalmente, yes, você conseguiu. Yes. Agora você pode craftar o item, Klaus. Yes! O que você fez aqui, Otônigo? Eu sei que o desafio é zerar o mundo, mas eu tinha que fazer a minha casinha na árvore. Tá relembrando os velhos tempos, né, rapaz? O que você achou dela? É bonita? Eu achei muito fofo. E não sei se você percebeu, Otônigo. Não sei se você tentou fazer uns itens muito diferentes, mas eu tirei tudo da crafting table. Você só pode fazer... Como só assim? Básico. Exatamente. Tenta fazer um barco aí, por exemplo. Não dá. Não dá, mas eu ganhei a receita do barco. Ah, dá pra fazer besta. O quê? Besta? Nada, esqueci de tirar. Mano. Mas a textura da besta tá bem antigona, assim. Parece uma besta rudimentar. É, não, realmente, não dá pra fazer nada pra se proteger, mano. Tem que só realmente tomar coragem e... Ou armadura, né? No máximo. Mas aí é pelo mais menos tenso. Minha base eu tenho pra me proteger, pra sair correndo, caso dê alguma coisa de errado. Agora, ô Klaus, eu vou ser sincero com você, tá? Nem eu testei o Pisolis, então eu espero que funcione. Tá, eu tenho que jogar pra tentar encontrar... É, o portal do fim, né? Não tem segredo. O mundo não é muito grande, né? Então não vai ser difícil de achar, não. Não, tá suave. Ou algo me diz que é pra cá, ó, Tommy. Ou não, voltou. Parabéns, Henrique. Lá vai ele cavar pra baixo, lá vai ele pra cavar pra baixo. Só toma cuidado que eu já falei que no fim do mundo tem lava. Não, calma aí, eu tô cavando em 2 blocos aqui, fi. Aqui tem mais ferro, vai ser útil, né? Pra matar o dragão, preciso de pelo menos uma armadura. É, não sei nem se tem dragão, Tony. Igual naquela época não tinha, não. Mas aí eu vou só entrar no The End? É, basicamente seu desafio é chegar no The End, rapaz. Porque The End nem tinha, né? Ó... Oh. Ah! Consegui fazer o parkour. Boa. E a lava? Parece um suco de laranja. Sim. E você tá percebendo, Tônigo, que a lava tá, tipo, meio que infinita aqui? Então, é porque naquela época, Tônigo, antigamente mesmo, não tinha bedrock embaixo. Era tudo lava. Ah, então a lava é meio que a barreira. Sim. Então você não pode cavar pra baixo infinito, não, que você vai encontrar lava, não bedrock. Entendi. É, foi então por aí que surgiu esse ditado de não poder cavar pra baixo, né? Provavelmente. Deve ser, rapaz. Porque todo mundo que cavar pra baixo se dava mal. É, o ouro tá difícil, né? O ouro tá difícil. É que você não tá enxergando. Para, não é possível que eu passei por um ouro. Ele tava escondidinho. Você passou assim. Cadê esse cinegrafista de fracasso, mano? Eu tô vendo daqui. Me ajuda pro meu sucesso. Eu tô vendo daqui. Nossa, ele não tá vendo. Boa. Ufa. Se fosse uma cobra, me picava. Sim, 10 vezes. Nossa, ou pelo menos veio vários. Acho que você tá chegando no lugar certo, hein, rapaz. Tô mesmo? Você vai ver aí. Tô mesmo. É, só um pouquinho mais feio que eu... Nossa senhora. Tô entrando no tempo do deserto aqui. É, então, não tinha Stronghold nessa época, cara, mas acho que se tivesse, seria tipo assim mesmo, tá? Tá, cá estou. Agora, rapaz, só encontrar o portal. Nossa, te botou. Ok. Boa sorte. Labirinto. Meu Deus, esse lugar sempre existiu. Mano, nessa versão, velho, é que eu não consegui fazer isso certinho, Tônigo. Mas, mano, tinha tipo assim, 20, 30 minério e um negócio só, sabe? Isso é tudo junto. Uh-huh. Menos o diamante. É, menos o diamante. Vamos fazer os esquemas de nômade digital aqui. Fornalha wireless, não preciso estar em casa pra usar ela. Eu vou cavar pra qualquer direção e eu tenho certeza que eu vou encontrar Stronghold. Boa sorte. Ó, eu vou ficar perneta porque eu vou botar a armadura inteira, menos a bota, e meu pé vai ficar fininho. Nossa, que armadura esquisita, olha isso, velho. Mas foi o que deu pra fazer, mano. Nossa, tá muito esquisita essa armadura, meu Deus do céu. É verdade, ela é lisa, né? A textura é bem mais simplificada. Aham, é. É, Klaus, toma cuidado aí, rapaz. Oi, galera, tudo bem? Pera, vai, explode aí. Não, espalhou. Nada, explodiu, mandou pra cima de você, Klaus. Tô bem demais. Você não quer fazer aquela brincadeira de tá quente, tá frio? Eu faço. E aí, tá esquentando? Tá esquentando bastante. Opa, encontrei? Achou alguma coisa diferente? Boa. Boa sorte. Ah, ela... Nossa, eu gostei mais, inclusive, da tua Stronghold do que da outra. Na moral? Uhum. Mesmo com essa pedra feia? Não, eu acho... Eu sempre gostei muito dessa pedra aqui, desse pedregulho de musgo. Ele é mais verdão, sabe? O novo, ele é meio apagado e eu nunca... Foi a única coisa que eu não gostei quando trocou a textura do jogo na 1.12. Agora boa sorte com isso aqui. Pera. Isso aqui tá meio errado. Imagens amaldiçoadas. Nossa, biblioteca. Pera, mas parece que tá faltando alguma coisa, as madeiras aqui? Tá. Esse aqui era o portal do Andy quando ele lançou. Meu, é azul? Sim, era todo bugado. Esse aqui era a primeira versão dele. Nossa, olha o olho nele. Tá, ok. O negócio era feio. E Klaus, eu queria te desejar parabéns. Pode entrar. Obrigado. O Andy eu não mudei nada, não tinha Andy. Vou até matar um Ender Drago aqui. Pera, eu zerei, deu bom? Aí zerou, rapaz. Basicamente era isso. Não tinha Andy naquela época, né? Yes. Eu não mudei nada, você zerou o jogo. Parabéns.
Rage, yes. Cara. Você gostou da versão, Clown? Sentiu nostalgia? Pô, se eu falar que senti nostalgia, menti, porque... eu não joguei, mas eu achei da hora as curiosidades, porque eu não tinha a menor noção. E o portal tá aqui. Nossa, é aquele portal antigão? Sim, o velho Antônio. Eu te conto agora depois. Inacreditável! Inacreditável, cara, futebol amor. Clube! Não quer dizer que você não conseguiu zerar o jogo, você perdeu o olho do filme, porque eu não fiz mais nenhum reserva não, rapaz. Você tem duas opções, Tony. Você pode ou achar mais 4 diamantes e um ouro, ou você pode se jogar aqui nessa lava. Eu vou zerar o jogo, Provis. Como? Zerou. Nossa. Então é isso, gente. Tchau. Você encontrou os três problemas escondidos? Não. Foram esses lugares que eles apareceram.